Salve, salve! Iniciando mais um encontro do nosso Hip Hop TV, do Chuia Nova York. 51 anos de Hip Hop, é isso, meu irmão? É isso aí, eu sou seu amigo DKG de Quilograma e nós temos aí nessa arena sagrada, Negra Jack, daquele coisa jeitão. Linda, e essa arena tá mais que sagrada hoje. A gente tá aqui com a Sara e com o Samuel, que eles estão aqui, né, apresentando um pouco do trabalho deles. O Samuel é o nosso modelo aqui, que a Sara depois vai trocar uma ideia com a gente. Ela que é a transista da Afrodite Butterfly. Olha que eu ensaiei pra falar esse nome. Nome bonito, hein? Nome bonito. Depois ela vai contar um pouco da história dela. E lembrando, né, gente, as tranças, uma cultura, né, uma tradição aí ancestral, milenar, desse continente rico, africano, que tanto a cada tempo que a gente estuda um pouco mais e descobre a nossa história, eu acho que é um grande encontro. Cada trança é um encontro com a nossa história. E é isso, né, DKG? É isso, eu vou deixar o convite pra Sara aí pro próximo programa. O seu amigo DKG da Quilograma tá trançado assim também, viu? Ah, muito bom, muito bom. Então, pessoal, dá um salve pra vocês e dizer que a gente teve em Caxias do Sul, visitando o pessoal da Fluência Casa de Hip Hop. Como é que foi, DKG? Nossa, já que a galera tem um projeto muito lindo lá, tem um projeto de break, tem um projeto de grafite e tem um projeto das manas também lá, né? Isso aí, a gente vai conhecer, na verdade, todos esses projetos que tu falou, específico da Fluência, tem mão dessa mulherada forte, potente, que vai contar um pouco da história delas aqui, que a gente esteve visitando a Arena Sagrada também lá de Caxias do Sul. Bora pra Fluência! Eu sou a Priscila Minuso, faço parte da coordenação, sou fotógrafa e também alinho as mídias sociais aqui da casa. Bom. Muito bem, eu sou a Camila Basso, também faço parte da coordenação, sou psicóloga da área social e atuo na questão de projetos culturais. Eu sou a Franciele Minuso, então também atuo junto com a Cami na parte, né, das produções culturais e também faço a parte administrativa e financeira da casa. Muito bom, queria que assim, ó, a Camila contasse como começou, a partir da narrativa dela, como é que foi a construção, esse processo de criação da Fluência Casa de Hip Hop. A Fluência Casa Hip Hop, que vai completar 5 anos agora em agosto, ela é um fruto de também outros projetos sociais aqui da região, né? Principalmente os que atuam com crianças e adolescentes, né? Da comunidade. Então, o hip hop sempre esteve muito presente dentro desses serviços da assistência social. Entretanto, eles não supriam a demanda de formação artística, né? Porque os projetos sociais da assistência social têm um outro fim, né? E aí a gente veio sentindo assim, essa demanda, essa necessidade de ter um espaço específico da cultura hip hop, né? Essa região da cidade já estava pulsando essa necessidade. Então, a gente somou forças aí com muitas pessoas e conseguimos abrir o espaço. Quando a gente abriu, já tinha lista de espera, já tinha turmas inteiras formadas, justamente por esse trabalho anterior que veio sendo feito por arte educadores, né, do hip hop nas comunidades aqui da Zona Norte. E aí a gente abre esse espaço lá em 2019, pensando em ser então um ponto de cultura que vai trabalhar principalmente com oficinas de formação e qualificação dentro dos 4 elementos do hip hop. Então a gente tem hoje na casa oficinas de breaking, dança hip hop freestyle para crianças e adolescentes. Temos grafite para crianças e adolescentes. E agora, na próxima semana, a gente vai estar abrindo, então, turmas de grafite, de breaking e de MC também para adultos. No primeiro semestre, também tivemos oficina de DJ e talvez tenhamos também no segundo semestre mais uma turma de DJ. Então, o nosso forte principal, assim, da casa, do trabalho aqui, é, de fato, essa formação e qualificação artística nos elementos do hip-hop, mas a gente também trabalha com ações de formação para a cidadania, de consciência social, de ações para a comunidade, esse trabalho disseminando a cultura hip-hop. Isso aí, obrigada. E agora a gente vai falar da comunicação. Então, comunicação é um desafio, eu acho que na era que a gente está levando, assim, de ser uma comunicação diversa, que não seja um processo também de visibilização do que já aconteceu, sendo para as mulheres, pessoas pretas, galera LGBTQIAPN+. Então, nada melhor do que saber da pessoa que lidera o time de comunicação. Nossa. Aqui da Fluência. Vamos lá, que é tudo contigo. Vambora. Tudo no teu nome. Tem muitas pecinhas também junto, sim, né? Graças a Deus, assim, porque é também uma experiência nova pra mim. Eu sou fotógrafa, então a Fluência também foi um grande laboratório pra fotografia, pra mim. A gente foi criando esse acervo e a gente viu a necessidade de colocar onde esse acervo, né? Então, as redes sociais vieram para comunicar toda essa história, fazer um diário das nossas atividades, assim, para projetos, isso conta muito, né?
E então veio também a questão da comunicação, ela veio muito forte ali na questão da pandemia, na época da pandemia, que tudo era muito online. E daí a gente se questionou assim, como é que a gente vai atingir o nosso público periférico com aulas online, se não tem aparelhos e nem a internet, né, muito boa. Enfim, daí ali já começou um desafio bem grande e a gente foi estudando, foi se adequando àquele período todo e a gente foi aprendendo, evoluindo e eu sempre digo isso, a Fluência é um grande laboratório para quem quiser chegar aqui e somar e aprender para somar aí com a cultura hip hop. Muito bem, isso aí, obrigada. E agora sim, pessoal, que nem só de sonhos, né? Eu digo que quando a gente faz hip hop, até a equipe que trabalha comigo, que eu crio uma grande startup de sonhos. Mas sonhos não pagam contas. Então a gente vai trocar uma ideia sobre essa questão de captação, os projetos, como é que tem sido aqui na Fluência esse grande desafio de manter, né? O dia a dia, as contas, os editais, como é que tem sido isso? Então, Jaque, é sempre um desafio muito grande, né? Eu e a Cami, a gente tá mais à frente dessa parte de propor projetos, de fazer a captação, de ir atrás das empresas, né? De fazer toda essa comunicação junto. Porque a gente aqui dentro, a gente sabe da importância que essa casa tem para a comunidade, para essas crianças, para esses adolescentes. Mas daí entra também a parte da comunicação e da escrita do projeto. Como que a gente comunica isso com o nosso sentimento, né? Então, a gente faz essa parte de escrita de projetos, a gente consegue ser contemplado, mas a nossa grande dificuldade hoje ainda é a parte da captação junto com as empresas. Então, ou as empresas não sabem como fazem isso, a gente tenta passar material, falar com a nossa contadora também, entrar em contato. Muitas vezes a gente contrata uma captadora de recursos específica, mas é essa dificuldade e também esse preconceito, né, podemos dizer assim, da sociedade em relação ao hip hop. Eu não vou dar dinheiro pra isso, de repente, pra fomentar esse tipo de oficina, pra, né? Então a galera ainda tem muito esse preconceito e a gente vem tentando proporcionar e dar uma visibilidade diferente para isso, né? Através do nosso olhar também, que não somos, né? Não estamos imersos na cultura hip hop desde muito cedo, como outros participantes e sores aqui da casa, mas a gente tenta sempre alinhar isso com o propósito da casa e pensando no coletivo, que é essa ideia do hip hop, né? Então, muito bom. Então, vocês estão em casa, já viram o Papo das Gurias. A gente falou de história, a gente falou por quebrar tabus, né? Sobre como a gente comunica, sobre a quebra de preconceitos, principalmente. E se tu tiver uma empresa, principalmente na região da Serra, eu tô puxando a orelha de vocês, galera, esse centro cultural é importantíssimo. Ponto de cultura, Fluência Casa de Hip Hop precisa de vocês. E é isso aí. Muito bom, gente. Então, Hip Hop TV é nosso querido programa, né? Como é que, assim, eu sou artista, Decati, como é que eu faço pra participar do nosso programa? Então, já que tu é artista e tu quer participar do programa Hip Hop TV, é só tu ir lá no Instagram do Hip Hop TV, tem o link na bio lá, tu preenche o link na bio bem direitinho, deixa teus dados, que com certeza a gente vai estar entrando em contato contigo pra lançar teu clipe, pra falar do teu trabalho de trança, de tatuagem, de corte de cabelo, mostrar teu show de rap, tu que é poeta, muito tu bom. Que é grafiteiro, todos os elementos da cultura hip hop presente aqui na nossa arena, é assim, muito né, Jaque? É sim. Vamos chegar um pouquinho mais pra lá, que essa arena vai ficar cada vez maior, que a gente vai receber visita. A gente se organiza pra receber visita aqui, DKG. E a gente, assim, ó, falando de cultura urbana, cultura de rua, falamos também da mulherada, a gente tá aqui com Ariel Lextão, é assim? Lextão. Mas é a Sol, a gente chama de Sol, né? É, a gente vai te apresentar, contar a tua história, tu que é uma grande artista aí da arte urbana, do grafite. Bora se apresentar, então. Salve, família. Meu nome é Ariel, podem me chamar de Sol. Então, eu sou da cultura hip hop já faz 10 anos. Comecei, eu acho que um pouquinho de todos os elementos. E tô aí já faz 10 anos nessa correria e agora como elemento principal, o grafite. Então, levando um pouco de arte, aí, cultura e educação para os lugares que eu vou. Nossa, que bacana tu falar isso, Ariel, que tu é do hip-hop, que tu é uma artista da cultura hip-hop, que tá há 10 anos aí fazendo a função, que a Ariel, além de fazer grafite, ela faz batalha de rima. Bom, ela organiza as VGP e tal, e tem um rolê de break também, de dança, né? Que é bem forte lá em Rio Grande, né, Ariel? Sim, então, o grupo das VGP, ele é daqui de Porto Alegre. Eu conheci através de um dos movimentos das gurias, que é o Ponte das Gurias. E lá a gente também faz outras intervenções. A gente teve agora o Rolezada das Gurias, que foi na Bonja ali, no Beco do Ferro. A gente fez um baita de um movimento. Teve Batalha das Monstras, teve DJ.
Então tava bem interessante, assim, o movimento das gurias. E agora eu, como eu sou do interior, levando um pouquinho também dessa cultura maior aqui na, né, numa metrópolis, pro interior, que é a minha cidade, Rio Grande. E é isso. Muito bom. Quais são os projetos que você está desenvolvendo agora, Sol? Então, eu tenho projetos na minha cidade, que é o Minas in a House, junto com... Também faço parte do núcleo da Nação Hip Hop. E junto com isso, a gente tem feito algumas ações. Eu participo da Batalha das Gurias também na minha cidade. Sempre levo uma premiação, uma folhinha, uma latinha como incentivo aí para continuar o movimento. Que é também uma continuação de um dos movimentos que eu fui uma das organizadoras, que foi a Batalha da Xavier, que foi de grande importância também no nosso ciclo lá na nossa cidade, que é uma cidade pequena, mas tem muito artista legal e muita cultura rolando ao mesmo tempo. Muito bom, Sol. Primeiro te agradecer, que aqui é um espaço também para te lançar os teus trabalhos, quando quiser, a casa é tua também, né? A gente vai fazer uma conexão agora, espero que dê tudo certo pro congresso e outras atividades que a gente tem feito aí, seja na Nação e tudo mais. E já fica o convite para te voltar também. E assim, galera, chama Sol, né? Chama Sol, é isso? Chama Sol, é isso. E também deixa eu falar uma coisa, se a galera de Rio Grande quiser conhecer a Nação Hip Hop Brasil, chama Sol. Se você quiser fazer um grafite... Chama só. Aí. Só deixar teu Instagram aí pra gente seguir. Ariel.lexistão, minhas redes sociais lá. Eu não sou muito boa em marketing, mas quem me conhece sabe, a rua conhece. Então é isso aí. Vamos continuar o movimento que ele tá lindo. Muito bem, obrigada, Sol. A gente vai pro intervalinho e volta já já com o nosso querido Hip Hop TV. Estamos de volta com o nosso programa Hip Hop TV. Eu aqui, Negra Jaque, com o meu amigo, né? Seu amigo de Cajita Quilograma, Negra Jaque, daquele jeitão. E o DJ Ita, que nos acompanha durante toda essa trajetória do nosso programa. Super felizes aí, encerrando um ano, um ciclo super importante de crescimento aqui nesse espaço. E, né, falar do time que faz parte, chamar mais um pedacinho super importante do nosso programa, que é o quadro Qual é a Boa, Rita? Qual é a boa, Rita? Oi, Jaque, DKG. Salve, gente. Rita Santos aqui e vamos de agenda cultural, então segue o ritmo. Vai rolar hoje o Boom Rap e que vai ter atração nacional, o DJ KLJ. Vai ter Marígdas também, DJ Marígdas, DJ Buiu e muito mais. Então, assim, a partir das 11 horas, bora todo mundo colar lá no Bar Opinião, que vai estar lindo de se ver. E vamos para o grupo 90, que vai estar no Gal Bar, a partir das 9 horas hoje, que fica lá na Cidade Baixa. Então, assim, bora curtir, que vai estar muito bom. E vamos rapidinho ali para a região metropolitana, em São Léo, que vai ter o Baile das Manas, com Santo é Forte e muito mais. Então, assim, quem tiver lá, bora colar no Baile das Manas, que vai estar incrível. E no domingo vai rolar a banda Lua Cheia, com muitas atrações, comemorando seu 36º aniversário. Vai rolar ali na Bento Gonçalves. Então, assim, quem tiver por lá, vai estar muito bom. Bora colar, que assim, ó, vai estar incrível. E para vocês que querem mais dicas de rolês, sigam as páginas Qual é a Boa, Rita e Hip Hop TV. E é contigo já aqui, DKG. Obrigada, mano. Obrigada. Então, vocês viram, né, gente? Quer mandar material pro nosso programa? Só entrar lá no Instagram, ficar ligadinho, tem um formulário de inscrições. A gente tá lá com muitas pessoas também, mas a gente se ajusta, tá? Tem uma coisa muito importante que a galera não sabe, o programa, ele é gravado ao vivo. Mas a gravação é de segunda-feira, tá? Então, assim, ó, pra se inscrever aqui no programa, é importante também que você tenha um horário da tarde, né? Da segunda-feira à tarde disponível. Porque, às vezes, né, as pessoas querem vir, né, da KG, mas não conseguem, como né? Porque tem uma galera que faz hip-hop aí e é trabalhadora, né? A gente tá aqui trabalhando também, mas eu tô ligado que tem uma galera aí que tá na indústria, que tá no comércio, trabalhando e também faz hip-hop. Não, aí qualquer coisa o programa também pode mandar, carta convite. Que ela é campeã de diversos slams, a maior campeã do slam chamego. Lançou um álbum ano passado que é incrível e todo mundo merece conhecer. Todo mundo precisa conhecer Dade MP3 com vocês. Bora. Difícil demais deixar você escapar daqui.
Logo eu que me acostumei a nunca te deixar partir. Diz pra mim que vai ficar, é fácil resolver isso aqui. O plano era ser você e eu pra sempre. Nós dois juntos observando o mar. Nós dois juntos, não tem como não concordar que seria o sonho perfeito. Eu não quero mais acordar. Se bem que com você do lado eu poderia repensar. E ele não me vê. Eu amo a tua voz e ela não me fala. Eu amo a tua presença e ela não me encontra. E quando eu penso em tudo isso, a minha voz se cala. Eu já cansei de imaginar mil cenários falsos: candelabros, luz de velas, uma canga no chão. Teu sorriso me encontrando em câmera lenta. Eu pego o celular, nenhuma notificação. Eu criei um mundo falso da minha cabeça. O verdadeiro só me machuca e me faz de piada. Queria eu ter energia pra ficar de pé, mas pra te esperar só se for sentado enquanto estamos. Nós dois juntos observando o mar. Nós dois juntos, não tem como não concordar que seria o sonho perfeito. Eu não quero mais acordar. Se bem que com você do lado eu poderia repensar. Viu? Então tá, Sara, conta pra gente assim, ó, quando começou, né, essa função de trabalhar com tranças e penteados, como é que foi pra ti? Comecei a trabalhar com 17, meu primeiro emprego foi no salão afro na Zenha, e em diante pra cá sempre fui trancista, né? Agora tô no ramo que eu queria ser desde pequena e não paro, agora tô com 24 anos e tô seguindo até Deus dizer chega. Tem um estilo, né? Cada uma é um estilo, um modelo. Tu quer contar pra nós esse penteado que tu fez aí, essa trança que tu fez no Samuel? Apresenta esse penteado. Esse penteado aqui que eu fiz nele é o mais rápido, prático também, né? Mas esse aqui tem a história das tranças, né? Que antigamente levava a história pra fazer, pra seguir mapa, guardar alimento, arroz, né? Esse penteado era o ideal que elas usavam antigamente. E esse daqui é o que eu mais gosto de fazer. E também é por causa da história que tem por trás de tudo, né? Ser transista, tem que saber a trajetória que tem, né? Isso aí. Vocês viram, pessoal? Fiquei até arrepiada agora, né? Tem toda uma memória ancestral presente em cada penteado, Samuel e a Sara. Estão aqui representando essa nossa ancestralidade, né? Além de tudo que a gente apresenta no Hip Hop TV. Sigam a Sara, é afrodite.butterfly lá no Instagram. A gente vai deixar tudo aqui direcionadinho para te seguir, para te fortalecer o trabalho na mana. Contigo, DKG. Daquele jeitão, tá comigo. Então, deixa eu falar para vocês que tá lindo esse cabelo. E agora eu vou trocar uma ideia com a minha mana Dade. Dade, fala para nós aí. Eu queria que tu contasse um pouco do teu trabalho, um pouco da tua história. Tem uma história linda na literatura gaúcha, tá construindo a tua história na música. Então fala pra galera que tá te olhando lá em casa, lá, que quer saber do teu trabalho. Então, gente, muito obrigado pelo convite aí, pessoal. Tamo junto. Eu sou a Dade. Eu comecei a fazer rap em 2016, 2017. Mas eu digo que eu só me encontrei mesmo na minha vertente, que é o R&B, ali por 2021, quando eu lancei Sad Girl, que foi uma virada de chave, assim. Mas o Islã me ajudou bastante a entender essa persona, a entender quem era o meu eu artista. E o Islã Chamego, principalmente, que, como o DKG falou, foi um Islã que eu via todas as edições, participava, fui representante no Slam Regional deles. Então, o Slam Chamego meio que me mostrou que era isso que eu devia fazer, assim, e não parei desde então. E aí eu tenho dois EPs lançados já, fazendo R&B,
primeiro é o Museu, lançado em 2021. E o segundo é Só de Amor Que Eu Sei Falar, lançado ano passado. Essa música que eu cantei agora, Nós Dois Juntos, faz parte desse EP. Está disponível em todas as plataformas, quem quiser escutar. Só ir lá, dad.mp3, em tudo vocês me acham. É isso aí, rapaziada. Então é o seguinte, ó. Se liga, segue lá nas redes sociais a minha mana Dad, MP3. Vai no Spotify, vai em todas as plataformas musicais, que o trabalho dela é bem bacana. E nós vamos encerrar esse programa de hoje com uma música que estourou aí, todo mundo conhece, toda a galera do R&B no Brasil todo conhece, com a minha mana Dad, MP3. A gente encerra o programa, eu me despeço de vocês e até a próxima. Salve, salve, Hip Hop TV, até o próximo encontro. Liga no meu cellphone, querendo uma atenção. Chama porque tá long, sad girl não tá on. Liga no meu cellphone, querendo uma atenção. Chama porque tá long, sad girl não tá. Bota o fone e já não ligo. Em quantas vezes me ligou, spot estoura no ouvido, pra não ouvir que eu já não sou. Quem te ama e chora à noite, só de ouvir o teu alô. Quem te manda emoji triste, depois que tu me desligou. Quem ama sente, eu te disse isso, e na tua frente eu chorei por nós. Me engane, mente, eu temia isso, e infelizmente eu só vi após. Todo o tempo que eu passei achando que era erro meu, meu erro foi só esquecer de buscar na tua casa o busão que era meu. Liga no meu cellphone, querendo uma atenção. Chama porque tá long, sad girl não tá on. Liga no meu cellphone, querendo uma atenção. Chama porque tá long, sad girl não tá. Quem cala sente, eu não te disse isso, pois na tua frente eu calei por nós. Me fiz ausente, pois em todo tempo só senti frieza no tom da tua voz. Todo tempo que eu amei, no fim quem será que perdeu? O fim dessa história vai ser meu coração de pedra exposto no museu. Liga no meu cellphone, querendo uma atenção. Chama porque tá alone, sad girl não tá alone, sad girl não tá alone.